para vocês como é a vida de um pai. Meu, meu, lindo. Vocês viram? Galera. É o lobisomem da meia-noite. Memel, dê um like aí pra galera do canal. Um beijinho, Memel. Mande um beijo pra galera. Você é linda. Linda. Eu peço pra vocês, galera, que não observem essas coisas de azul que tá aqui coberta. É muito feia. Por favor, galera. Dá um like aí no meu canal. Obrigado.